Olá, amigos. Estamos iniciando mais um encontro com Jesus. Vamos juntos realizar um mergulho em nosso universo interior. Vamos sentir o amor de Deus vibrando em nossos corações. Procure nesse momento uma posição bem confortável. Feche os seus olhos e deixe-se embalar por essa melodia suave que vai penetrando em você. Nesse momento, leve toda a sua atenção para a respiração. Sinta o ar entrando, sinta o ar saindo pelas suas narinas. E à medida que você entra em contato com a sua respiração, vai soltando toda a tensão existente na musculatura de seu corpo. Relaxe todo o seu corpo, desde a sua cabeça até os seus pés. Agora, sinta-se mergulhando profundamente em seu universo interior. Você está entrando em contato com o seu coração. Está sentindo a presença sublime de Deus em seu universo interior. O nosso Pai Criador vibra em cada célula do nosso corpo. Deus está em nós quando estamos em Deus. Sinta-se em conexão com o nosso Pai Criador. Sinta, nesse momento, todas as vibrações do seu amor. Amor que cura, amor que protege e que liberta você de todo o mal. Sinta esse amor divino atuando em você, neutralizando todo o mal e ativando todo o bem. Nesse momento, você está tornando-se uma fonte inesgotável de saúde e de paz. Todo o seu corpo está se equilibrando, alcançando a cura, o bem-estar e uma sensação de serenidade, de paz, começa a surgir em seu coração. Sinta o amor de Deus agindo em você. E lembre-se sempre: nós somos o templo de Deus. Deus está em nós quando estamos em Deus. Vamos agora realizar o seu retorno ao mundo exterior. Coloque novamente a atenção em sua respiração. Faça uma respiração bem profunda. Isso. Abra os seus olhos. Você já está de volta. Fique em paz e até o nosso próximo encontro com Jesus.